Você vai ver agora um depoimento, um relato, um testemunho de um milagre que supostamente teria sido realizado pela menina sem nome. Se você é de Pernambuco e principalmente se você é de Recife, você provavelmente já deve ter ouvido falar na menina sem nome, uma menina inocente que perdeu a vida ali na década de 1970 na Praia do Pina. E para boa parte da população de Pernambuco e principalmente de Recife, ela teria se tornado praticamente uma santa. Não importa se a Igreja Católica reconhece a menina sem nome como uma santa ou não, mas para muita gente ela definitivamente é uma santa, porque a menina sem nome realiza definitivamente milagres. E o que você vai ver nesse vídeo agora é um depoimento da Ana. Nós fizemos uma entrevista com a Ana e ela acabou relatando uma história incrível que está relacionada com um suposto milagre da menina sem nome. E durante essa conversa, a Ana ainda acabou nos revelando mais duas histórias incríveis, tá? Histórias sobrenaturais, histórias de manifestações. Eu gostaria muito que você assistisse esse vídeo até o fim para você descobrir com a gente que histórias são essas. O que que a menina sem nome tem a ver com isso? Que suposto milagre a menina sem nome teria feito, né? Algo que era praticamente impossível de acontecer, mas que acabou acontecendo após um pedido de intercessão da Ana para a menina sem nome no cemitério de Santo Amaro. Preciso só fazer uma observação para você. O áudio da Ana tá com um pouco de eco, né? Eu tinha percebido isso durante a entrevista, mas a gente tentou mesmo assim. E o fato é que eu não consegui retirar esse eco. Imaginei que eu pudesse trabalhar o áudio aqui quando eu fosse fazer a edição, mas não consegui retirar esse eco. Então, as histórias são incríveis, tá? Não deixe de ver esse vídeo por causa do áudio, caso você tenha alguma dificuldade. Se for o caso, você pode pegar um fone de ouvido que eu acho que vai ficar melhor para você escutar, tá? Mas presta atenção nesses relatos aqui porque são relatos incríveis. A partir de agora, nós vamos apresentar a entrevista que a gente fez com a Ana. E ela vai revelar qual seria o milagre incrível da menina sem nome. Olá, pessoal, nós estamos aqui com a Ana, que ela tem histórias interessantíssimas para conversar com a gente, para te contar aí agora. Espero que você assista essa entrevista até o final. Inclusive, tem uma história que eu estou muito curioso, porque é uma história que tem a ver com a menina sem nome, né? A menina sem nome é que faz parte, inclusive, até de uma crença popular, da cultura local aqui. Pessoas do Brasil todo pesquisam sobre quem seria a menina sem nome, é um mistério que permanece até hoje. E a Ana tem uma história interessantíssima para contar, e eu vou te falar uma coisa. Eu não sei ainda sobre essa história, tá? Eu não sei, eu fiz questão de saber e de descobrir isso justamente com você aqui agora. Então, junto com você, a gente vai prestar atenção. Ana, muito obrigado pela confiança, muito obrigado por ter nos dado a oportunidade de conhecer um pouco mais, né, das suas histórias, uma parcela da tua vida aí que tem a ver com, sei lá, uma parte sobrenatural, digamos assim, uma parte incrível, né? Uma parte inusitada que eu tenho certeza que vai deixar muita gente abismada com o que você tem para falar. Muito obrigado pela confiança. Ah, obrigada a você, obrigada por ter me convidado. Eu vi o seu vídeo, né, lá falando sobre a menininha sem nome, e claro que me remeteu logo a essa história, a situação com a minha mãe. E foi em 2007. Eu tenho um filho mais velho, que hoje tem 22, na época tinha 7 anos. E aí foi quando eu já conheci teu canal, vi. Coloquei lá, né, que menina sem nome, que é uma criança que eu já sabia desde criança também. Minha mãe era devota e ela me falava da menina sem nome, sempre. Eu sempre soube que existia, sabia do que tinha acontecido. Claro que à medida que eu fui crescendo, manhã foi me dizendo, né, mais detalhes, porque é muito difícil para criança, no primeiro que não vai entender e não pode ser dito. E teve uma criança que apareceu em Boa Viagem, morta daquela Isso. forma. Deixa eu só, inclusive, até falar para as pessoas que estão assistindo o nosso canal, porque eu já percebi que tem
tem gente que não é de Pernambuco, mas que o canal, enfim, tá ganhando outras proporções, né? E a gente agradece muito a participação das pessoas com isso. Só para você entender, na década de 70, né, acontece um fato aqui, um crime que aconteceu, e uma criança foi encontrada na praia do Pina sem vida, né? E ela foi enterrada no cemitério de Santo Amaro. A gente tem vídeo aqui no canal mostrando como as pessoas, na verdade, entendem, né, que essa menina sem nome, ela faz milagre. E aí tem justamente essa história, parece ter a ver aí com a história da Ana. É, algumas pessoas, inclusive, vão até entender que a menina sem nome, ela teria supostamente se transformado numa assombração. Mas a minoria das pessoas é que tem essa compreensão. A maioria entende que ela viabiliza milagres, digamos assim, né? Então, eu tô só contextualizando para você, porque a Ana vai contar a história da menina sem nome. Ela vai falar, algumas pessoas falam menina sem nome, outras pessoas falam menininha sem nome, mas a gente tá falando da mesma pessoa, tá? Ela estaria enterrada ali, ela estaria não, ela tá enterrada ali, né? De Santo Amaro. E a gente já fez uma visita lá e mostramos um túmulo aqui no canal, caso você queira assistir, eu vou deixar o link aqui abaixo, tá? Mas, com o perdão da interrupção, Ana, pode continuar falando. Você tem uma história aí interessantíssima para contar que tem a ver com a menina sem nome, né? Foi. Em 2007, minha mãe tinha um problema de coração de muitos anos antes. E ela, nesse ano, por volta de fevereiro, ela passou mal, seriamente, assim, foi socorrida aqui em casa pelo meu pai, na época ainda vivo também. E foi para o Procap, que é um hospital aqui de Pernambuco, em Recife, o hospital do coração é situado, né, em coração do estado e tal. E foi para a UTI, logo de cara, porque ela chegou, ela foi ressuscitada, né, como falam, né, deram choque, manhã, para ela poder continuar. Oi? Deixa eu só falar para as pessoas aqui o seguinte, o Procap, na verdade, que foi o hospital que você citou, fica praticamente do lado, né? Fica do lado, né? Não praticamente, do lado. Fica do lado do cemitério de Santo Amaro, que é um hospital onde as pessoas que têm problemas cardíacos são conduzidas para lá. Então, é um hospital com referência aqui. Você teve um problema cardíaco, você tem que ser levado imediatamente para o Procap, né? Ah, ele fica do lado do cemitério de Santo Amaro. Então, é esse hospital que a Ana acabou citando aí. Perdão, eu tô contextualizando, porque quem é morador de Recife já sabe, mas aí no teu caso, como essa história precisa ter essa compreensão geográfica, tem gente de fora que talvez não saiba. Pode continuar, perdão. Na verdade, não, sem problema. Na verdade, ele não só fica ao lado, ele fica dividindo o muro com o cemitério. Beleza? Que a gente da janela, a gente fica vendo o cemitério, todo o cemitério. Eu já escutei, então, inclusive, algumas pessoas falando o seguinte, não é muito agradável, eu não sei se vocês passaram por essa experiência, mas assim, você às vezes pega um quarto onde a janela do quarto, a visão é do cemitério, né? Da minha mãe. Aconteceu isso, né, com você? Depois que ela... Essa história. Pois é. E aí você, tipo, tá com a paciente que ainda tá aí, está, por mais que saia da UTI, mas você não sabe o que vai acontecer, né? Na verdade, enquanto elas estão, aí você olha pra janela e é o cemitério. Mãe brincava com isso, dizendo assim, é bom que se eu morrer, já me joga por aqui, de tão junto que é. É absurdo, mas é desse nível. Pois é. Então, pois pronto. É. E aí ela passou mal e foi levada, né, pro Procap. Ficou, foi para emergência, direto para UTI, fizeram reanimação. E aí, eu não tava lembrando dessa data, mas eu consegui lembrar agora, então. E ela, desse dia que ela entrou para essa conversa com o médico, que é o que faz realmente o problema, dura aí uns 5, 6 dias. E aí, eu sempre visitando, e ela entubada, e sustentada com remédio. E aí, ele chega para mim um dia, com 5, 6 dias de internada na UTI, preocupado porque ela não respondia muito, e dizendo para a família que, assim,
Foi a última palavra que ele disse, né? E foi uma sexta-feira. Então, hoje é sexta-feira. Foi na sexta-feira. Ele chegou para mim e disse assim: olha, Ana, infelizmente, eu não tenho muita notícia boa para lhe dar, porque eles não fazem um boletim diário. A gente não tem notícia boa para lhe dar e sua mãe só tem 5% de chance. Isso eu lembro demais. Exatamente a porcentagem. Que as datas, às vezes, com tanto tempo, né? Foi 2007. As datas, às vezes, mas a porcentagem, porque doeu muito. Quando ele disse de cara, sem nenhuma cerimônia, coisa de médico mesmo, normal, ele precisa dizer, ele precisa. Não dava para eu sair dali e dizer, não, mãe, a mãe está bem ou está estável, daqui a pouco minha mãe não está. Sim. E eu estava, nesse dia, eu tinha ido com meu filho, que não pôde subir, nessa época tinha 7 anos, eu tinha pego ele do colégio, e aí eu passei logo pelo Procar. Aí, e com a dona Rose, que era uma senhora que trabalhava aqui em casa, hoje voltou, inclusive, a trabalhar. E eu disse, dona Rose, para a gente sair de lá do Procar, que é grudado com o cemitério de Santa Amaro, tem que vir para a Rua da Aurora, pela Mário Melo, passar de lado do Procar. Oh, perdão, cemitério de Santa Amaro. Sim. Aí eu disse, dona Rose, aqui tem uma menininha que faz muito milagre. E minha mãe, eu já fiz pedido para ela, ela fez milagre para mim. E mãe sempre disse que criança, quando ora para qualquer santo, porque a gente tem ela como santo, a gente fala assim, eu pelo menos falo como era como santo. É, os santos nos atendem, Deus escuta melhor. E aí, eu fiz, vamos no cemitério? Sim. Porque aí eu já estava arrasada. Aí a dona Rosa, vamos. Foi eu, ela e Leonardo, esse que hoje tem 22 anos. Aí a gente entrou no cemitério e eu expliquei a Leonardo, né, da forma mais ou menos que ele entendesse. Leonardo perguntava muito. E aí eu disse a ele, eu disse, olha, meu filho é uma criança que apareceu na Praia do Pina e ela morreu amanhã, mãe, morreu. E ela está enterrada aqui e se a gente faz pedido para ela, acontece. Aí Léo fez, e como é fazer pedido? Aí eu disse, a gente ora, a gente pede. Aí eu disse, Léo, o que tu queres agora? Quer que vá em acesso do hospital. Aí eu disse, eu também quero, pede, Léo. Porque quando criança pede, Deus e aí os santos se escutam melhor. Aí ele pediu do jeito dele, eu orei o Pai Nosso, normal, naquela época minha oração era essa, hoje não é mais assim, hoje eu oro, Pai Nosso, mas assim, é mais, né, uma conversa com Deus. E a gente pediu que minha mãe melhorasse, se fosse do desejo de Deus, né, porque nada acontece porque a gente quer, né, também não é assim, aí eu quero isso, acontece, não é. E que a menininha, se não me ajudasse, porque, e eu lembro que eu fiz assim, eu agora colhei pra ela assim, para o túmulo, né, assim, menininha, eu só tenho meu filho e ela, e meu pai. Só que mãe é mais esteio para a filha, né? Eu acho que mãe é mais base. E ela me ajudava muito com meu filho. Como é que eu vou ficar sem minha mãe? Com o Léo tão pequeno. Aí, pronto. A gente conversou isso. A gente chorou lá. E a gente veio embora. Eu não tenho a lembrança do final de semana, eu não lembro, inclusive se eu fui, eu acho que sim, porque eu não deixava de ir, mas eu não lembro disso, desse final de semana específico, eu realmente não vomitei, eu não lembro, mas eu lembro da segunda-feira, e quando eu chego no hospital, que já vi um documento para tentar fazer, tirar os tubos, e ela não deixava, porque para tirar o tubo, né, a intubação, tem que tirar o paciente de sedação, tem que tirar o paciente de sedação, ele tem que estar mais ou menos, né, acordado para ir tirando e ele deixar. E quando conseguia fazer isso, aí ela se apavorava e aí batia. Aí saía da história toda, ele explicou mais ou menos como é que acontecia. E ele não conseguia tirar, então já tinha, mas ela não podia ficar tanto tempo, porque por mais que ela não melhorasse, podia haver uma infecção e piorar ainda mais o quadro, por conta dos tubos que para fora. Então ele queria fazer uma traque. E ele tinha que ter, ele estava com esse documento para ela assinar. E aí ele chegou e disse, olha,
E foi o mesmo médico da sexta. Eu não sei o que, é que aconteceu aqui, não. Mas sua mãe já está sem o tubo. E não vai precisar da praia. Aí, vai ficar na UTI ainda? Desculpa, gente. Não. Pode ficar tranquila sobre isso. Incrível essa história. Vai ficar na UTI ainda? Porque não é assim, né? Mas a gente conseguiu, ela, a gente, durante a nossa semana, ela melhorou significativamente, a gente conseguiu tirar a sedação, conseguiu tirar o tubo e a gente não vai precisar fazer a tráquea. Aí ele disse, realmente, eu não sei o que, é que aconteceu, não. E eu sabia, e não adiantava ele dizer, não, eu fui no cemitério aqui falar com a menininha sem nome, ele ia dizer, assim, não, hoje existe muita gente que acredita, né? Mas eu não disse. E amanhã, acho que mais uma semana, não. Eu acho que pelo menos uns 3 dias, por aí. Amanhã foi pro quarto, para este quarto, que se via o cemitério de Santa Mara. A promessa eu paguei, e eu não digo, promessa não se diz. Eu paguei com meu filho, muito tempo depois. Minha mãe viveu muitos anos ainda. É claro, com os problemas de coração. Morreu sim de problema de coração, mas aí já foi já em 2012, foi muitos anos depois. Ela saiu, ela passou nessa época, ela passou 4 meses no hospital. Foi fevereiro, março, abril, maio, junho. Dia 2 de junho, dia 1 de junho, ela saiu, dia 2 de junho é meu aniversário. Aí amanhã saiu do hospital e viveu até 2012. E porque tem que ir, né? Tudo tem sua hora, chegou o tempo dela. E foi isso, assim, e hoje eu acho que eu me emociono de novo, porque eu quero fazer uma outra promessa, que essa eu também não vi, porque promessa de todo isso quando acontece, né? Uhum. E eu estou com muita vontade de voltar ao cemitério que é perto da gente, porque eu acredito muito, muito, me emociono muito, também esse nome. Me pergunto por que a Igreja Católica, né, não sei se já conhece ou não a torna santa mesmo. Aquele processo de canonização. Eu não sou católica, não tenho uma religião, mas acredito muito. Pois é, e às vezes dura anos isso aí, né? Porque, por exemplo, o Padre Cícero agora está em processo de canonização, né? Se eu não me engano. Quer dizer, você viu o pessoal, sim, do Ceará, é, sempre devoto de Padre Cícero, e agora me parece que tá, esse trâmite tá evoluindo e tal. E ele está para ser canonizado, né? No caso, né? E tem uma outra garotinha também do Ceará, do interior do Ceará, desculpa te interromper, uma garotinha também. Uma história muito parecida com a da menininha sem nome. Tanto é que no dia da procissão dela, as meninas que as mães fazem, meninas, garotos, aí os garotos são as camisetas. As meninas são vestidas todo de vermelho, acho que vermelho com bolinha branca, porque foi uma roupa que ela estava vestida no dia do assassinato. Ela era uma criança, assassinaram muito parecido com a menina Sinão. E a pessoa que assassinou ela, não lembro mais, eu vi esse vídeo, e a pessoa que assassinou ela admitiu o crime e ele teve algum milagre, alguma coisa assim. Tem uma história muito bonita e essa menina está para ser também canonizada. Ou você. É porque são dois momentos, né? Uma é canonização e outra beatificação. Eu acho que o Padre Cícero vai ser beatificado. Ou é o contrário? Eu não sei. É, tem um que é o que é santo mesmo e tem um que é, assim, reconhecido. Eu não sei explicar porque eu não sou católica. Mas vai ter esses dois processos. Um é no interior do Ceará. Inclusive, eu queria pedir para você. Queria pedir para você que está assistindo agora, se você entende desse processo, né? Como é que é o processo de santificação, beatificação, canonização. Deixa explicado aqui abaixo para a gente entender melhor. Inclusive, eu estudei no Colégio Marista, e o Colégio Marista tinha muito essa discussão sobre a canonização de Marcelino Champagnat na época, né? Porque ele não era canonizado e tal. E depois que o Colégio Marista fechou aqui em Recife, que é onde é o Atacado dos Presentes agora, foi que depois me parece que ele conseguiu ser canonizado. Eu não sei como é que tá agora, tem até filmes sobre ele, Marcelino Pão e Vinho. E eu queria também pedir para você que está assistindo, se você conhece, por exemplo, essa história da menina do Ceará, deixa nos comentários aqui abaixo,
para que a gente possa ter mais informações, né? Porque, ao que parece, o que a Ana falou aqui, é uma história relativamente parecida com a menina sem nome aqui. Não se espante, por exemplo, se em algum dia a menina sem nome for santificada, né? For canonizada, for beatificada, enfim. É, porque, de fato, tem muita gente que afirma, né, com veemência que a menina sem nome foi responsável por vários milagres. E a Ana é uma delas. História incrível que você contou pra gente. É, muito obrigado, inclusive, por essa história. Mas me parece que teria alguma outra história que tenha a ver com ela, ou tô enganado? Com manhã. Ah, com tua mãe, sim. É. Sim. E manhã foi, né? Como eu disse, manhã morreu em 2012. Só para entender, essa história seria uma história que está mais ligada a uma assombração, você diria isso? É, na verdade, não é assombração, porque assombração parece uma coisa ruim, já percebeu? Ai, uma assombração, parece que ia aparecer uma coisa ruim. Uma aparição, sim, vamos dizer assim, né? Mas para mim não parece. É, uma manifestação, mim, alguma coisa uma assim. Uma manifestação, uma aparição. É... Porque quando a gente começou a conversar, quando eu comecei a conversar essa história de manhã, eu lembrei da data de morte dela, eu lembro sempre disso. Isso até hoje é uma coisa que, por mais que aconteceu isso, é uma coisa que me dá uma certa... Hoje tem menos por conta disso. Quando eu pedi Murilo, manhã, isso que aconteceu de manhã no hospital foi em 2007, ok, manhã viveu até 2012, manhã morreu no dia 5 de maio de 2012. Léo estava, o mais velho estava 5 de maio, foi uma semana antes do Dia das Mães, foi. E Léo tinha 12 anos, que Léo nasceu no ano 2000, né? Enfim, amanhã faleceu, realmente conseguiu fazer a operação e tal, mas faleceu. Chegou a hora. E aí as pessoas vão dizer, e por que não fez como é essa? Porque também não é assim, nessa época eu pedi direto a Deus, já era uma outra situação. Manhã já estava muito mais velha, manhã já tinha sofrido muito com essa história do coração e ela tinha ficado numa situação muito pior, sabe? Muito pior. Uma situação assim, na verdade nem me passou na cabeça, só disse a Deus, assim, porque eu pedi a Deus na UTI de novo, né? Porque é uma coisa séria, coração, tá? Duas válvulas e tal, eu disse só a Deus. Eu falei, olha, assim, se o senhor acha que manhã, é quando muda a minha oração, já não é mais o Pai Nosso, é uma conversa, né? Se o senhor acha que minha mãe não vai voltar mais ao hospital, não vai mais ter vida com saúde, porque a mãe era só couro e osso, por mais que se alimentasse, ela não conseguia. Então, o senhor quer dono de vida e morte, leve ela. Isso é bem resumido, né? Estou falando, mas isso era uma conversa que eu tinha sempre não ter. E, realmente, com um mês e três dias, minha mãe faleceu, em 2012, no mês de maio. E aí, nesse de 2012, com 2015, eu tive meu segundo filho, Murilo, que é o que hoje tem 6 anos. Uhum. E eu, como ainda fiquei muito afetiva, eu ainda sou, é um buraco que não acaba. Sempre tenho saudade, mãe, de conselho, do meu pai, que morreu 5 meses depois. Enfim, e aí eu sempre pensava, quando eu disse, meu Deus, se minha mãe não conhecia meu filho, eu queria tanto que mãe conhecesse Murilo. E mãe viveu com o Léo até os 12, né? Mas com o Murilo, não. Queria tanto, enfim. Sempre isso rodava na minha cabeça. Foi um dia eu fazendo almoço. E ele no tico-tico, era aqueles brinquedinhos, sabe? Aqueles... Eu não sei qual é o nome que dá no resto do Brasil. Aqui é tico-tico. Aqueles velocípedes, né? É como se fosse, fosse um triciclo, né? Ele tem três rodinhas, né? Isso. Tem uns pedais na frente para a criança pequena andar e tal. Eu vou deixar uma foto do que ela está chamando de tico-tico, do que a Ana está chamando, e o que eu chamo também de tico-tico, eu vou deixar uma foto aqui para você, para você entender o que é. Mas vamos lá. E aí, ele é autista, né? Ele tem autismo. E ele sempre empurrava, ele nunca pedalava, ele empurrava o tico-tico. E aí, fazia o barulho no chão normal. E eu, lá, cozinhando, de repente ficou aquele silêncio. Criança em silêncio, principalmente meu filho, que além de autista tem TDAH, é um negócio de vocês, eu saí correndo. E aí, eu lembro que isso é uma parte muito boa. Eu vim, quando eu cheguei aqui de lado, eu não saí da frente, também tem uma porta ali que tá escura, é minha cozinha. Sim, tô vendo a porta. É, tá escura. Sim. É, tem uma grade e tem a porta. Aí eu vim de lá, né? E quando eu olhei, ele tava aqui na sala. Parecia assim, da sala.
E aí quando eu olho ele de lá, aí ele pega e faz assim, ele tá normal, tá brincando, e tem uma pessoa, eu começo a escutar o barulhinho, mas sincero, assim, porque quando ele arrastava, fazia vac, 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 dá pra entender? Ele arrastava com o pé, então não fazia o negócio direto, era ele puxando, né? Do jeito que ele sabia ficar. Tinha parado, dado silêncio, e aí ele começou a fazer. Eu até pensei, não, ele aprendeu a pedalar. Aí quando eu olhei, não, com uma mão da minha cor, que não é da minha cor, lá. E empurrando ele, só o braço. E é muito rápido, essas coisas muito rápidas. Eu vi o triciclo andando, ele caladinho, tipo olhando pra cima, assim, e rindo, e o braço dela. Pera, mas tinha uma mão, Só o braço, só via, porque como você chegou? Eu vi o braço dela, mesma cor, mesma coisa, ela é muito parecida comigo. Ah. Eu vi o braço dela, ela eu tinha visto na gravidez perto dele nascer, mas esse dia foi mais significativo pra mim por conta da história que então ela estava ficando com o meu filho. Porque na hora, essas coisas de aparecer é muito complicado. Tem gente, não, tem gente que é mais evoluída, essas coisas de ver direitinho, conversa, fala, senta na mesa. Eu não. Quando eu entendi que a pessoa não estava ali, parece que desaparece. E não era vulto, não era um lugar de, ah, não, aqui tem sombra, aqui tem luz, não. Era dia. E eu fico andando. Normal, né? Ele andando normal. Eu disse, o barulho, aprendeu. O barulho que o Tico-Tico estava fazendo. Deveria fazer. Era ela. Representava, na verdade, que ele estava indo numa velocidade maior, né? Assim, do que geralmente. É, na velocidade certa, né? Não era só aquela coisa de empurra. A velocidade e para. Constante. E aí eu achei que ele que tinha aprendido. E quando eu vejo toda animadinha, mas em silêncio, porque eu queria ver ele pedalando, né? Aí eu vejo o braço dela empurrando e ele olha para trás e sorrindo. Aí quando eu me toco, aí desaparece. Aí foi quando o dia que me acalentou um pouco mais. Ela brinca com ele. Ele tinha mania. Ele tinha mania, nessa época, e eu ficava morta de medo. Ele tinha mania de dar tchau. Ele ia pra ir pra sala, dizia, Murilo, vamos dormir. Aí ele fazia. E ele embora, porque ele não falava já, ele tinha parado, né? Que o autista tem muito disso, né? Ele começa a falar um pouco, daqui a pouco ele, alguns, não são todos, no caso do Murilo fazer, falava mamãe, papá, alguma coisa besta, dois, três anos, depois parou. Então nessa época ele já não estava mais falando, né? Mas fazia gestos e tal. Então nesse dia ele dava tchau, mas isso era constante, e eu ficava, porque além de tudo eu sou pedrosa. Tem vídeo teu que eu vejo do meu quarto escondido. Teve um vídeo que você fez no escuro, só teu rosto. Meu Deus. Qual foi o vídeo que eu fiz? Eu não lembro, eu fiz tanto, eu faço maratona muitos vídeos. Mas... você fez, você sentado, você apagou todas as luzes e só teu rosto. Para que isso? Ah, eu entendi. Adoro, pode continuar, mas eu morro de medo. Foi um formato que eu acho que foi um formato que eu tava testando, que pegava, era só um foco de luz em mim quando eu contava as histórias das assombrações, alguma coisa assim. Acho que eram esses vídeos. Deixa eu te perguntar. Não, pronto. No caso, eu tive a impressão que você falou que tinha visto antes de nascer, no caso. Sim. Mas e também teria sido sua mãe. É, na verdade, essa história, assim, a minha família toda, a parte da mãe, de mulheres, né? A minha família toda sempre tem muitas histórias dessa coisa, assim. Os espíritas dizem que todos somos, como é? Sensitivos, não. Quando a pessoa vê pessoas, como é o nome? Tem visão. Vidente. Não é bem vidente, não. Depois eu vou lembrar. Entendeu? Mas consegue ver as pessoas, tanto é que tem pessoas que trabalham tanto com banda, tanto com espiritismo, que eles conversam com pessoas, né? Tal. Sim. Tem evangélicos alguns também que acontecem assim, mas deixa para lá. E minha bisavó, que era uma índia, morava no interior, não sei o que, essa eu não conheci, minha mãe já falava muita coisa dela, coisa de promessa da minha vida, da minha família, muito normal. Então é muito comum eu ir para um cemitério fazer um pedido ou até aqui em casa mesmo, porque minha família foi toda de promessas. Tem promessa da minha bisavó que minha mãe conta, depois não foi paga, enfim. Minha avó era rezadeira,
lá no interior de Macaparana, né? Eles são de Macaparana. Elas, né? Todas nasceram lá. Depois tava, já moraram em Tibaúba. Minha avó era rezadeira, benzedeira, né? Benzia muito. Minha avó eu conheci. E via pessoas, falava. Minha mãe também. E veio até a mim. Murilo. Leonardo disse que não, que nunca viu nada, não. Então, na minha gravidez, eu tive uma gravidez um pouco tumultuada, e algumas questões mesmo de casa, e eu optei por ter o meu filho normal. E assim, só que eu ficava ansiosa, sou pessoa muito, né? Nossa, que sou uma pessoa muito, né? E eu ficava ansiosa porque eu disse para a médica, ó, como é que eu vou saber? Eu nunca tive filho normal, porque meu filho foi cesárea. Ela disse, Deus diz. Aí uma vez eu disse, aqui em casa, terminando obra, estava pintando apartamento e tal. Aí eu paro junto de um móvel encostada, na outra parte, encostada, e vou para frente. Aí eu sinto um cheiro e uma coisa assim no coração boa, tipo assim, uma paz e tranquilidade. E quando eu olho aqui, sabe aquela visão de canto de olho? Aí eu vejo manhã passando. Aí eu estava perto do meu marido. Aí eu olhei pra cara dele e fez o que foi, né? Aí disse, ó, mãe acabou de passar aqui pra... Eu acho que eu tô perto de parir. Aí, só que aí eu fiquei com medo, porque será que isso é uma coisa boa, isso é uma coisa ruim, será que... Aí o Milton fez, ó, se tu tá vendo tua mãe, só pode ser uma coisa boa. Acho que eu tô perto de parir. Acho que parir um pouco tempo depois. Parir e a gente ter filho. É verdade. É bom explicar isso. É verdade. Se bem que isso é bem conhecido, quase no mundo todo, acho. No mundo não, no Brasil todo, Pari. Ah, é? É bem conhecido, né? É que Pari. E aí pronto. Ah. Aí eu é. E aí eu vi, quando ela passou, aí eu vi mesmo. Vi quando ela passou, o corpozinho dela, sabe? Ela andando do jeito que ela andava, já perto de morrer. Mas sempre é um cheiro que vem, é uma coisa leve. Eu já vi coisas ruins, isso é uma coisa leve. Entendi. Caramba, Ana, são histórias incríveis assim que você contou pra gente. Quer dizer, a gente começou o contato, né, para falar sobre a história da menina sem nome, do milagre que ela tinha feito. Mas você nos presenteou com outras duas histórias incríveis, né? E, assim, segundo até o próprio contexto das tuas histórias, eu achei bem interessante porque elas seguem a mesma lógica, que é a proximidade, no caso que a sua mãe tem com você, né? E o quanto que ela está por perto, inclusive brincando com teu filho e avisando, por exemplo, né? Quando está no momento decisivo da tua vida, um momento marcante, que é o nascimento de um filho. Eu achei fantástico, te agradeço demais, assim, a sua confiança. E eu queria, inclusive, até saber se você quer fazer algumas considerações finais para a gente e principalmente, eu tenho certeza que quem está acompanhando aqui a gente, eu acho que também achou as suas histórias fantásticas. Não, é só dizer assim, que tem coisas que eu não digo, você está falando agora, as histórias, tem, eu não comento com muitas pessoas, né? Porque as pessoas às vezes não acreditam, mas realmente são coisas que acontecem, tem muito de fé também, né? A história da menina sem nome, é uma história muito triste, mas ao mesmo tempo tão bonita. Eu acho que as pessoas, eu acho que a história da canonização, da santificação, seja lá o nome que seja dado, deveria ser revista. Igreja, acho que é um reconhecimento, né? É lindo lá, quem puder, quem vier em Recife, quem estiver em Recife, puder ir no Cemitério de Santa Bárbara, todo mundo indica onde é lindo o túmulo dela. Tem muitas histórias, inclusive escritas, né? Você fez um vídeo, muito bonito o túmulo dela, muitas votos, né? E é isso, minha gente, acontece com qualquer um, ninguém é especial no mundo. Fulano fez, não, ninguém é especial no mundo. Acontece com todo mundo. Um momento ou outro, fé, eu acho que move boas barreiras. E agradecer também a oportunidade de falar, pois até que muitas vezes eu nem falo, assim, porque muita gente não acredita. E obrigada pelo teu canal, que eu adoro, faço maratona, vivo comentando.
Obrigado. Obrigado, fico muito feliz aí, fico muito feliz com a tua audiência. E esse canal, inclusive, não é só sobre gerar entretenimento, mas esse canal é sobre entender como as pessoas se relacionam com suas crenças, quais são as crenças que nós temos, como lidar, por exemplo, com o sincretismo religioso, a influência que a gente teve aqui, né, de todo esse sincretismo de povos africanos. Acima de tudo, o canal é também sobre aprender a respeitar, por exemplo, né, a religião das outras pessoas, ou seja, minimizar, ou inclusive, até pretensiosamente falando, finalizar a intolerância religiosa. Então, o canal também é sobre isso. Acima de qualquer coisa, o canal é uma forma de entender um pouco da subjetividade de um povo pernambucano, que é um povo maravilhoso. Então, muito obrigado pela sua audiência, muito obrigado por ter chegado até o final, muito obrigado, Ana, por ter dividido um pouco de uma parte fantástica da tua história. E se você se interessa por esse conteúdo, se inscreve no nosso canal, ativa o sininho para receber as nossas próximas notificações, e eu te vejo no próximo vídeo.